Gente, tudo bem com vocês? Eu estava sumida aqui deste canal, né? Estou melhor, graças a Deus. Minha boca está melhor, tá tudo melhor. Aqui tem uma afta, ó, que ela quis estourar e não estourou. E uma aqui também que ela quis estourar e não estourou e nem vai. Nesses últimos dias eu tô muito envolvida na nossa mentoria. Se você ainda não tá participando da nossa mentoria, ainda dá tempo. E a primeira turma, somente a primeira turma, vai estar com desconto. Vai estar saindo por R$147. São 24 encontros, gente. Tá muito completo. Eu falei que quando eu lançasse alguma coisa assim, eu não ia brincar em serviço. Eu literalmente não brinco em serviço. Me chama lá pra eu mandar pra vocês o cronograma das aulas, né? E é isso, gente. Eu vim pra uma outra cidade aqui, próxima da minha. E no caminho, eu vi vários IPs. Esses IPs aí que vocês viram no comecinho do vídeo. E eu lembrei que um ano atrás, eu tava gravando um vídeo pra vocês parecido, né? Com esse. Um vídeo que falava sobre o IP lá da frente de casa. Inclusive, o IP lá da frente de casa, ele floriu, né? E as flores dele são rosa, né, igual essas aí que vocês viram aí no comecinho. E eu quis vir aqui trazer esse vídeo de motivação pra vocês, porque é algo que falou muito comigo e eu acredito que vai falar com vocês também, né? Muitas vezes a gente tá passando por alguns momentos e a gente olha e a gente fala, poxa, tá tudo seco, né? O IP, gente, antes dele florescer, ele seca, ele fica sequinho, sem folha, sem nada. Ele fica só os galhos secos, né? E aí depois ele vem e floresce. E muitas vezes a gente olha pra situação da nossa vida e a gente vê que tá igual, tá tudo seco, né? Eu quero falar pra você que não importa quão seco esteja, qual área, né, da sua vida. Às vezes você olha e são todas as áreas, é a vida toda. Tá tudo seco, não importa. Porque logo vai começar a florir. Como que você sabe, Bruna? Eu sei porque Deus mandou eu falar isso, eu não sei pra quem que eu tenho que falar isso. Mas vai, gente. Porque existe um propósito. E um tempo determinado para todo o propósito debaixo do céu. E a Bíblia vai falar pra gente que existe o tempo de plantar e o tempo de colher aquilo que a gente plantou. Então, o momento atual, ele não dura pra sempre. E o próximo momento também não vai durar pra sempre. Tá barulho, né? A gente tá na beira da pista. Entende? É isso. As adversidades, elas têm um motivo. E sempre antes de florescer a árvore, o IP, ele fica seco, né? E eu quero trazer essa reflexão. Quantas e quantas vezes a gente olha e vê aquilo seco? Mas vai florescer. O meu IP lá, gente, demorou um ano pra ele florescer. E isso tem um significado pra mim tão grande, porque naquela época lá, ele tava tão seco, né? E eu falei que tinha umas folhas assim brotando, mas só brotou as folhas. Ele não chegou a florescer, não saiu nenhuma flor. E a minha vida, né, naquele momento, tava desse jeito. Tava toda seca. Usou aquilo, né, pra me mostrar que ele, ainda que tudo tivesse seco na minha vida, assim como eu havia brotado aquelas folhas, né? Ia brotar folhas também na minha vida. E hoje, eu passando, né, aqui, eu vi esses IPs e tal, Deus falou muito forte, assim, no meu coração, tá vendo? No tempo certo, a árvore, ela floresce, né? E eu lembrei que o IP lá da frente de casa, né, da casa da minha mãe, ele tá florescendo e ele é dessa mesma cor, ele é de um tom de rosa. E Deus falou muito forte, assim, no meu coração, tá vendo? No tempo certo, floresce, né? Quando tá pronto, floresce.
Muitas vezes a gente quer que Deus faça algumas coisas na nossa vida sem a gente estar pronto para receber aquilo. Quantas e quantas vezes eu fiz algumas coisas por impulso e eu não estava pronta, né? Muitas vezes a gente ora pedindo alguma coisa para Deus, mas a gente não está pronto. E Deus, ele não vai dar uma coisa sem a gente estar preparado, sabe? É, você não seria doido de dar o seu carro na mão de uma criança para ela dirigir, porque ela não está preparada para aquilo, ela não sabe dirigir. E da mesma forma, Deus faz conosco. Muitas vezes a gente pede por alguma coisa, ou sei lá, qualquer coisa, e a gente quer que Deus faça agora, ali, naquele momento. E talvez você não está preparado para receber aquilo naquele momento, né? Demorou um ano. Gente, eu pedia muito para Deus me permitir dar o meu curso, né? E eu demorei 3 anos para tomar a decisão de ensinar aquilo que eu conhecia, né? Por quê? Porque eu não estava preparada antes. Era uma coisa que eu queria muito, mas eu não estava preparada, sabe? Por mais que eu tivesse conhecimento, esses 3 anos foram 3 anos assim onde eu aprendi demais, onde eu investi demais em conhecimento. Então, se eu tivesse começado um curso 3 anos atrás, a dar esse curso, né, 3 anos atrás, provavelmente teria sido um fracasso, porque eu estaria fazendo algo só pro meu bem-estar e não seria algo tão completo igual agora, né? E o mais legal também, assim, que eu tive essa percepção, né, esse insight quando eu vi esses IPs, foi o seguinte: quando tá ali seco, né, muitas vezes o IP, ele passa despercebido, não tem flor, não tem folha, tá seco, tá morto. Mas quando começa a florescer, é impossível de ser ignorado, é impossível de não ser visto. Porque a magnitude que isso tem, né? Isso causa um impacto, né? Igual ali, ó. Depois eu vou mostrar pra vocês. Tem um monte de árvore normal e tem o ipê lá todo florido no meio delas. Isso causa um impacto. Faz a diferença, né? Então, quando chega a hora de Deus fazer aquilo que ele tem pra fazer na nossa vida, isso se torna notório. Não porque Deus faz para aparecer, para que você apareça para as pessoas, não. Deus faz para que a glória dele seja vista na nossa vida, né? Então, o IP, depois que ele floresce, ele fica todo formoso, todo belo, e é impossível de ser ignorado. De longe todo mundo consegue ver as flores, né? A cor é algo que é visto, é notório, todo mundo percebe, né? Então, se você tá nessa fase ainda de tá começando as folhinhas, né? Não desiste, porque no tempo certo vai florescer, vai ser notório, vai ser grande, vai ser maravilhoso, vai ser belo e vai ser bonito, né? Eu tava comentando aqui que tudo que Deus faz é belo, né? A beleza é uma das virtudes, se é que pode dizer assim, de Deus. Ele se importa tanto, e toda a criação dele é tão perfeita e tão bela e tão funcional, né? Tudo que Deus fez tem uma função. E mais do que isso, tem beleza. Porque Deus não quis fazer algo que fosse só funcional. Ele quis fazer algo para trazer beleza, para mostrar, para demonstrar o amor dele. Então, aquilo que Deus vai fazer na nossa vida, na minha também, né? Vai ser belo. Vai encher os olhos das pessoas. As pessoas vão olhar e vão ver, poxa, é coisa de Deus. Olha só que coisa mais linda que Deus está fazendo, né? O meu comentário foi o seguinte. Eu falei, olha, Deus, ele fez o ser humano perfeito, né? E Deus fez a maçã, por exemplo, né? As frutas, o morango, Deus fez de uma forma para que o nosso dente conseguisse morder e conseguisse mastigar e conseguisse nos nutrir, aquilo conseguisse nos nutrir. Mais do que isso, ele fez com que tivesse um gosto muito bom, porque ele poderia ter feito algo só para nos nutrir. Mas ele nos surpreendeu fazendo algo que tem um gosto, né? Que traz uma sensação
a sensação do sabor, né? E mais do que isso, ele fez algo muito belo, né? Porque se você olhar um morango, por exemplo, o morango é muito belo. Não só o morango, mas tem toda uma forma bonita, tem todo, né, os detalhezinhos da sementinha, e quando você corta ele no meio, e sabe assim, é tudo, foi tudo muito bem pensado o que Deus fez, né? E se Deus fez tudo bem pensado, se Deus pensou num morango, sabe assim, e fez isso tão perfeito, por que é que raio que Deus não ia fazer isso perfeito na nossa vida? Então aquilo que Deus vai fazer na nossa vida, na minha, na sua, vai ser tão perfeito que você vai olhar e você vai conseguir enxergar a beleza. Você vai dizer, nossa, como Deus é perfeito, como Deus é maravilhoso. Né? Às vezes eu olho, gente, às vezes eu tô em casa assim sozinha, depois que as crianças dormem, e eu falo, como Deus é perfeito. Quem me olhava um ano atrás não ia dizer nunca na minha vida que hoje eu estaria com quase 10 mil inscritos no canal. Que hoje eu estaria morando no centro, no apartamento. Que hoje eu teria minha loja na sala comercial depois de ter aberto a loja no centro. Quem olha não fala. Quem olha... Pra mim, às vezes, pode dizer assim, nossa, né, a menina vive doente. Então, gente, Deus, ele é perfeito em tudo o que ele faz. Não tô romantizando e falando que é fácil. Não é fácil. Definitivamente não é fácil, né? Estar nessa vida louca não é fácil. Empreender não é fácil. Sonhos não são fáceis. Mas olhando para quem eu era um ano atrás, se Deus tivesse colocado essas coisas na minha mão um ano atrás, talvez eu não teria conseguido dar conta. Talvez eu não teria emocional suficiente para subir uma escadaria e dar de cara com um apartamento e me ver lá sozinha e não ter uma crise de ansiedade. Porque eu tentei, gente, outras vezes, eu tentei sair da casa dos meus pais. E aí o que aconteceu? Eu tinha fortes crises de ansiedade todo santo dia. E agora lá no centro é um pouco pior do que antes, né? Porque assim, o valor é maior, tem a loja na sala comercial, tem a mentoria, tem as crianças, tem as aulas, né, que eu faço também, os cursos que eu faço. E então são coisas que estão, que talvez se eu não tivesse preparada para isso agora, Deus não teria me entregado. Então assim, a reflexão que eu quero trazer para vocês é o seguinte, na hora certa vai florescer e vai ser lindo e vai ser top, vai ser tudo de bom. Porque Deus, ele não erra nas suas escolhas, Deus não erra naquilo que ele faz e Deus não vai errar, não seria diferente com você. O que a gente não pode fazer é desistir. O IP, ele não desiste de florescer. Ele sabe que na hora certa ele vai florescer, vai abrir as flores dele. Ele olha, ele vê que tá tudo seco, mas ele deve pensar assim, poxa, é uma metáfora, tá, gente? Você deve dizer, não, vai chegar o meu momento de florescer, vai chegar. E é super legal, né, porque eu falava isso, né, o pessoal que me acompanha lá no Instagram deve lembrar. Eu via coisas, plantinhas e tal, e eu falava assim, a minha hora vai chegar. A minha hora de ter o meu apartamento, né, mesmo que alugado, e decorar e transformar ele num lar, vai chegar. Então tinha isso muito claro pra mim, a minha hora vai chegar, e chegou. Não é fácil, tô falando que é fácil, não é, gente? Tem vezes que eu surto lá dentro, mas sim. Deus entregou na minha mão aquilo que eu queria, porque eu acreditei que ia chegar o meu momento. Vocês têm que acreditar que vai chegar o momento de vocês. Vocês têm que buscar o momento de vocês, porque não adianta vocês quererem, vocês acreditarem, vocês não fazerem nada pra conquistar aquilo, sabe?
E esse foi a nossa, essa foi a nossa reflexão de hoje, que nós possamos florescer, né? Nos preparar para florescer. Nos nutrir para florescer. Acreditar que vamos florescer. Acho que ficou um vídeo tão complicado, né? Mas é isso, gente. Um beijo e até a próxima. Tchau!